Olá, estamos começando mais um programa no ar, mais uma semana que passamos juntinhos aqui na TV Com, canal 11 da NET, falando para você de Santos, de São Vicente, de Praia Grande. Você que acompanha semanalmente o nosso programa, seja muito bem-vindo. Lembrando você, o nosso e-mail de contato para você mandar uma mensagem aqui para o programa, para dizer o que você acha do nosso programa e até o que você gostaria de ver aqui é o fvanucci@capodecasa.com.br. fvanucci@capodecasa.com.br. Tem também o endereço do nosso blog, que é fernandavanucci.blogspot.com. fernandavanucci.blogspot.com. E você encontra, né, tanto eu quanto o nosso programa em todas as redes sociais. É só dar uma busca lá, Programa no Ar ou Fernanda Vanucci, e você vai acompanhar um pouquinho do nosso dia a dia, o dia a dia do programa, vai poder rever programas que passaram aqui, o programa de hoje também, logo, logo vai estar à disposição na internet, portanto, é só curtir a nossa página e nos acompanhar. Quero começar o programa, como sempre, mandando um super beijo. Eu não sei se você reparou, né, mas hoje, pela rua, todos os meus amigos repararam. Estou eu de armação nova da Dona Ótica, né? Então, mandar um super beijo para a Fátima Alves da Dona Ótica. Semana passada eu estive lá, fiquei maluca. Foi uma coisa. Escolher óculos lá para mim é um pecado, que eu entro e quero levar a loja inteira. Primeiro pela simpatia das vendedoras, né? Amo, são todas demais. Segundo porque só tem armação bonita, só tem armação legal. E terceiro porque, como todos falam, tudo fica muito bem em mim, né? E aquela bem modesta realmente acredita e quer levar todos. Então, mandar um beijo pra Fátima. A Fátima que tá num momento aí delicado, né? E nós estamos aqui torcendo para que tudo dê certo, Fátima. E com certeza vai dar. Fica aqui o nosso super beijo. E você sabe, Dona Ótica você encontra em 3 endereços: no Shopping Parque Balneário, no piso térreo, na Praça Independência, no coração do Gonzaga, e no Shopping Beatriz Boulevard. Quero mandar um beijo também para Valéria Fernandes, da Maria Moço Semijoias, a Valéria que tem peças maravilhosas, né? Hoje eu tô com um conjunto super bacana, ó, o brinco todo coloridão. Ah, que lado que eu mostro? Esse aqui, ó. Todo de pedraria, com anel. São peças, assim, semijoias realmente de bom gosto, com preço bacana e que ela leva até você, a comodidade de você ter na sua casa, no seu escritório, peças tão lindas como as da Maria Moça. Então, um beijo especial para Valéria Fernandes. E falar do buffet Maison Vanucci, um novo conceito de festa na cidade de Santos, para você que quer realizar o seu evento com luxo, sofisticação, num espaço totalmente climatizado, equipe toda preparada e diferenciada para receber você e os seus convidados. É, enfim, todos os tipos de evento nós realizamos, desde casamento, bodas, aniversários infantis, batizados. O nosso espaço tem capacidade para mais de 150 pessoas e a gente faz tudo com muito amor e carinho. E, em especial, né, como eu sempre falo, essa semana quero mandar um beijo para os aniversariantes que passaram lá essa semana. A Dália, que comemorou o seu aniversário, tá ela aí toda feliz, faceteira ao lado do esposo, seu Ayrton, dando um beijo aí, né? Seu Ayrton que já deixou data reservada para comemorar também o aniversário dele lá no Buffet Maison Vanucci. Então fica o nosso beijo, meu e de toda a equipe do Maison Vanucci para esse casal maravilhoso. E também o amigo, né, Silvio Reis, nosso amigo, tá aí com a família toda, a Vanessa, a Vera, Silvinho, todo mundo, a Vanessa que acabou de fazer no Buffet Maison Vanucci, o aniversário da Carolina, né, da Frozen, e aí agora o Silvio recebeu todos os seus amigos no boteco do Silvio, foi uma festa super divertida, gostosa, descontraída, então nosso parabéns também para você, Silvio, por mais um ano de vida. E um parabéns, falando em parabéns, né? Esse mais do que especial, não foi no Maison Vanucci, mas eu não podia deixar de dar aqui o meu parabéns, dizer o quanto eu sou orgulhosa
da minha sobrinha, afilhada Camila, que comemorou 19 anos, né? Essa menina que faz parte da nossa vida, deixa os nossos dias mais alegres, é companheira, é amiga, em todos os momentos está do nosso lado. Uma menina que realmente é o brilho da nossa vida. Então, Camilinha, para você, feliz aniversário, tudo de bom, tudo que você deseja que você consiga e que o Papai do Céu esteja sempre do seu lado. Um beijo bem grande da tia Fernanda e de todos que você sabe que te amam. Bom, programa de hoje, a gente vai falar outubro, rosa, né? É o tema em pauta, todo mundo está falando do câncer de mama, todo mundo sabe o quanto a gente já debateu esse assunto aqui por diversos profissionais. Diversos temas, são muitas vertentes que dá para se falar sobre o Outubro Rosa. Eu acho, todo mundo sabe a minha opinião. Eu tô com a Valéria Kenchikoski, é isso? Kenchikoski. Kenchikoski, a Valéria Kenchikoski, ela que vai falar um pouquinho do trabalho dela. E, Valéria, eu sempre falo que eu acho demais o Outubro Rosa, né? É muito legal, onde as pessoas param, pensam, aí você entra no Facebook, todo mundo mudou lá para rosa, aí você passa na porta dos principais pontos turísticos, está tudo cor-de-rosa. E aí eu sempre falo, parece que câncer de mama só dá em outubro, né? É tudo muito legal, mas eu brigo muito com isso porque eu acho que a gente precisa falar de todas as doenças o ano inteiro. Por isso, é claro que em outubro eu não poderia deixar de trazer uma pessoa para falar de um evento sazonal, de uma época importante, mas deixar claro aqui que o programa no ar fala de câncer de mama o ano inteiro. Pelo menos a cada 2 meses tem um profissional aqui para falar de câncer de mama, de colo de útero, de Alzheimer, de próstata, de todas as doenças. E enquanto o poder público, enquanto as entidades não se conscientizarem que não adianta sair em determinado mês para a rua, todo mundo fantasiado de cor-de-rosa, e aqui não vai nenhuma ofensa para ninguém não, porque eu também uso cor-de-rosa, meu Facebook está cor-de-rosa, e mais uma vez eu falo, acho importantíssimo o Outubro Rosa. Mas enquanto as pessoas não se conscientizarem de que isso tem que ser debatido o ano inteiro, lembrar as pessoas o ano inteiro de se tocar, a gente vai continuar tendo um aumento significativo de câncer de mama, ou seja, ele qual tipo de doença que ele venha a ter. Então, eu quero parabenizar, Valéria, porque eu sei que você faz o mesmo, né? Exatamente. Você desenvolve um trabalho que se intensificou agora no mês de outubro, com um projeto super bacana, mexendo com a autoestima das mulheres, mas que é um trabalho que vem desde o dia em que você descobriu que tinha um câncer de mama, né? E que você não parou mais, não é isso? É Boa isso. tarde, obrigada por estar aqui no meu programa. Obrigada, o prazer é meu. Obrigada pelo convite. Então, a questão do câncer de mama é aquilo que você falou. Vai muito além do mês de outubro, vai muito além do câncer de mama. Eu recebo muitas mensagens de pessoas falando: olha, eu não tenho câncer de mama, eu me sinto excluído. É uma loucura. Eu não vejo um projeto, uma movimentação em relação ao meu câncer, seja tireoide, seja pulmão, enfim. E isso é uma grande verdade. O foco está todo no câncer de mama. Existe um porquê, porque pelas estatísticas é o Maior câncer que número. mais mata no mundo. Porém, eu também entendo que o que falta, além de tudo isso que você falou, é uma política de saúde, Preventiva. preventiva e não curativa. Infelizmente, no nosso país, a gente trata as doenças quando elas aparecem, quando É elas já estão no verdade. estágio avançado. É verdade. Eu, particularmente, tenho uma opinião em relação à mamografia também. Eu acho que deveria ser mudada a nomenclatura. A mamografia não é um exame preventivo, é um exame de rastreamento. Porque se câncer fosse prevenido, eu não teria câncer. Que você fez. Ok? Então, assim, não só por eu fazer o acompanhamento, mas quem é que quer ter câncer? Você previne aquela patologia que você pode tomar uma vacina, que você pode usar um preservativo, no caso de uma doença sexualmente transmissível. Agora, câncer, prevenção. Prevenção é uma palavra que é o seguinte: olha, eu vou me prevenir, ou seja, eu não terei o câncer. A gente não tem essa segurança. É O verdade. câncer, ele é aleatório. Ele não escolhe classe social, ele não escolhe cor dos olhos, nem dos cabelos, enfim. É que esse termo ele acabou banalizando, porque a prevenção, no caso da mamografia, se detectado muito pequenininho, as chances aumentam Chances de de cura cura. E aumentam. muitas mulheres não se tocam e não percebem que a mama mudou de tamanho.
Aliás, a mulher não tem a cultura de se olhar no espelho, né? A gente tá tão preocupada com a roupa, com o brinco, com o penteado, e você não sai do banho e se olha no espelho nua e fala assim, deixa eu ver meu corpo, como é que tá? Minha mama tá igual a outra? Diminuiu, exato, aumentou, esse mês se ficou conhecer, maior? É. Tá doendo, tá fisgando. Tem um tabu, a mulher tem um tabu. Tem um tabu e tem aquela questão também, né? A gente se esconde, isso aconteceu comigo. É, eu não vou fazer a mamografia porque eu posso descobrir a doença ruim, aquela doença. Aquela, bater na madeira. Então é melhor a gente deixar para o ano que vem. Então eu acho que assim, não é esse o caminho. O caminho é realmente a gente se tocar, a gente conversar. Eu acho que a base de tudo é desmistificar o mito da doença. Uhum. É, as pessoas têm assim, elas condicionam que o câncer é sinônimo de morte, por falta de informação. Claro, o câncer mata como qualquer outra doença. Aquilo que você falou, diabetes, uma doença, hipertensão, enfim, são tantas doenças crônicas que existem e que hoje em dia. E que as pessoas convivem tranquilamente. Então, assim, a gente tem que ser consciente de que existem os estágios do câncer, os tipos celulares, enfim. Mas ele tem uma chance assim de vida, eu não gosto da palavra sobrevida, uma chance de vida muito grande quando você consegue detectar num princípio e quando você se cuida na verdade. Porque muita gente também descobre e opta em não tratar. E esconder da família, vou sofrer sozinha, ou não quer submeter uma quimioterapia, não vou fazer esse tratamento, né? Você tá linda, e eu não posso deixar de falar, até porque a gente tava falando antes de começar do programa, o quanto eu sofri também quando eu perdi meus cabelos, mas não por mim, porque eu tava muito bem resolvida, mas pela crueldade do ser humano, né, que é engraçado como as pessoas te olham e elas não olham no seu olho, elas olham pra sua cabeça, é incrível como elas querem ficar procurando em você, você teve câncer, olha pro seu peito, né, às vezes você teve no útero, mas a primeira coisa que a pessoa olha é pro seu peito. Exatamente. Né, no meu caso eu não tive câncer de mama, mas todo mundo que acha que eu tenho, você teve câncer? Teve, olha pro meu peito, fala, não, eu não tive no peito, eu tive no útero, não dá pra você ver, mas podemos ir no ginecologista junto, quem sabe você consegue. Sim. Então assim, as pessoas, elas são, né, um tanto quanto cruéis, e às vezes, ah, eu não vou fazer o tratamento porque eu não vou perder meu cabelo, eu não vou passar por isso, eu não vou passar por aquilo. Você é uma mulher super bonita, super bem resolvida, super charmosa, né, olha que isso aqui foi quando você descobriu? Isso já foi depois que eu passei pela primeira fase, porque eu já estou no segundo câncer, né? Não foi só um, eu já estou no segundo. Então, isso foi após o primeiro tratamento, que foi o de mama. Eu já estava naquela fase de acompanhamento, os cabelinhos já estavam nascendo. Na verdade, essa foto foi feita no Outubro Rosa do ano passado. Nossa, olha, super descontraída, rindo, feliz. E é isso que é legal, né? O câncer, eu acho que ele depende... A quimioterapia, a radioterapia são fundamentais, mas esse astral aqui é o que nos cura, né? É o que nos cura. É aquela história, que nem você falou do cabelo, eu tenho N histórias que eu poderia contar. Não há? De preconceitos, enfim. Por exemplo, metrô em São Paulo, todo mundo sabe como é o metrô em São Paulo. Numa ocasião, ninguém sentou do meu lado, porque eu estava ali com meu lencinho, e isso aconteceu em ônibus, né, em transporte coletivo aqui, na nossa amada Santos, na nossa cidade. Então, são situações que você fala, hello, eu sou uma pessoa, eu não deixei de ser uma pessoa por estar passando por esse processo. E tudo é aprendizado, a gente vai aprendendo. E aí a gente aprende a viver um dia de cada vez, a gente aprende a enfrentar a doença, a enfrentar as pessoas, porque o mais difícil na doença, como você também já falou quando a gente estava conversando, são os familiares. Nossa, são as cuidador, pessoas por né? conta da desinformação, novamente eu te falo. Então é aquele mito, é aquele medo. Meu Deus, tá com câncer. Eu ouvia pessoas falando assim, ai, não conta pra ninguém o que você tem, você não vai falar, né? Falei, gente, por que que eu não vou falar? É um universo, é um muito, mundo paralelo, é uma vastidão. Só quem passa de emoções, sabe o que é, né, só Valéria? Quem passa sabe o que é. Ó, nós vamos dar uma pausa aqui no programa, que é muito, muito rapidinho. No próximo bloco, você vai saber o que que essa moça linda aí aprontou, né, desde quando ela descobriu que teve o câncer até agora. Encerrando essa semana com um super projeto, né, assim, maravilhoso, que ela vai convidar todo mundo no próximo bloco para acompanhar. E fica coladinho com a gente, né? Não vai perder a oportunidade de escutar um pouquinho mais da experiência de vida da Valéria.
Violência doméstica. Vergonha é não fazer nada. Denuncie. Maison Vanucci, um novo conceito em festa. Requinte e sofisticação no mesmo espaço. Atendemos todos os tipos de eventos, aniversários, casamentos, festas infantis e confraternizações. Venha conhecer nossos ambientes e faça o seu orçamento. Buffet Maison Vanucci, Avenida dos Bancários, 42. Com o objetivo de atender cada vez melhor, o Plano de Saúde Santa Casa oferece a você e a sua família uma ampla rede de atendimento em Santos, São Vicente, Praia Grande, Cubatão e Guarujá. Além de contar com a melhor equipe médica e multiprofissional do litoral paulista. Plano de Saúde Santa Casa de Santos. O melhor atendimento em plano de saúde. 3226-6200. Ok. Fala pra mim, o que que você tá vendo? Técnica. E agora? Estética. Agora? Qualidade. E agora? Agora? Tô na ótica. Técnica, estética, qualidade e ética, só a Dona Ótica tem. Dona Ótica, Shopping Parque Balneário e Beatrix Boulevard. Dona Ótica. No crédito, amigo. Vai pagar o cartão de seguro, espertão? Não, esse é cartão de crédito da Porto Seguro. Como assim? Com ele de cara eu ganhei 5% de desconto no seguro do carro. E quanto mais eu uso, maior o desconto na renovação. Pode ser até de graça. A franquia pode cair pela metade. Eu ainda posso usar com milhas aéreas na manutenção do carro. Cartão de crédito Porto Seguro. Vantagens impressionantes. Você quer o meu autógrafo, né? Não, só o telefone do corretor. Estamos de volta com o programa no ar, falando sobre o Outubro Rosa, né? E como eu falei no primeiro bloco, eu estava com a Valéria Kenchikoski, olha lá, acertei de primeira. E ela tem um projeto muito legal, tem uma fanpage, Vivi e Venci. Ela escreve super bem, desde 2010, né? 2011. 2011, que ela descobriu um câncer de mama. E como uma boa mulher guerreira, desse limão ela fez uma excelente limonada, né? Desde a hora que ela entrou aqui, eu ainda não vi ela sem o sorriso no rosto. Isso é muito legal, me chamou muita atenção. Queria que você contasse um pouquinho pra gente do seu projeto, das palestras que você faz e dessa semana maravilhosa que você inaugurou uma exposição na Iriana e que foi um grande sucesso também, né? Foi sim, graças a Deus e graças às pessoas que acreditam na nossa causa. É, como eu já havia falado, eu descobri o câncer de mama em setembro de 2011 e o ósseo, pelo tratamento, porque você é tirado da tua vida rotineira, né, do teu cotidiano. Então, para eu não ficar pirada, para eu não enlouquecer, porque a cabeça vazia é uma loucura, eu comecei a escrever, porque eu gosto muito de escrever. Criei uma fanpage, numa rede social, Facebook, todo mundo conhece. E ali eu fui colocando, fazendo uma catarse do meu dia a dia como paciente oncológico. Desde os sentimentos físicos aos emocionais. E a coisa foi tomando uma proporção que me ajudou, porque, como eu te falei, era uma catarse, e eu comecei a receber o feedback das pessoas, as mensagens, o número de seguidores foi aumentando, e quando eu vi, não tinha mais como parar, porque quando eu me ausentava do mundo virtual, as pessoas sentiam falta e perguntavam se eu estava bem ou não. Esse processo foi evoluindo, acabei sendo convidada por uma enfermeira para acompanhá-la no curso dela de enfermagem, numa universidade aqui em Santos, e... Para minha surpresa, ela pediu que eu me apresentasse aos alunos e contasse um pouquinho da minha história em 5 minutos, que esses 5 minutos viraram meia hora, no auditório, com mais de 300 pessoas, as pessoas emocionadas, e aí eu fui aplaudida de pé, eu não sabia o que eu estava fazendo ali, eu falei, acho que tem alguma coisa errada, estão me confundindo, e dali não parei mais. Que legal. Então, assim, já foram mais de 60 palestras,
não só aqui na Baixada, mas eu também já dei palestras fora. São todas as palestras filantrópicas. Não cobro nada, porque, na verdade, a maior beneficiada, como eu te falei, sou eu. Porque o retorno em amor, em resultado, é muito maior. E a coisa não parou por aí. Aí eu fui observando o seguinte, eu falei, olha, mas esse público não é só paciente oncológico, porque é aquilo que a gente também já falou. A pessoa que não é paciente, mas é um cuidador, é um acompanhante, é um familiar, tem muito mais curiosidade, tem muito mais necessidade. Como lidar, né? Como lidar. Então, eu assim, sempre falo, quem cuida dos cuidadores, quem né? cuida dos cuidadores. Eles precisam de mais cuidados do que nós, porque a gente, enquanto paciente, tem que cuidar da gente e cuidar do emocional do familiar. Então, isso é muito difícil. Aí eu falei, vamos desmistificar isso. Vamos fazer algo mais amplo, mais abrangente para todo mundo. E aí veio o Projeto em Frente. O Projeto em Frente, ele tem vários braços, várias vertentes, mas agora, nesse momento, no Outubro Rosa, nós reunimos 35 pacientes oncológicas. Não é somente para paciente de câncer de mama, porque o nosso outubro não é rosa, ele é multicolorido. Uhum. Então, tem pacientes de linfoma, pacientes de tudo quanto é tipo de câncer, mulheres lindas, belíssimas. E a gente conseguiu fazer um ensaio com elas, porque, na verdade, um amigo meu, de escola, mais de 20 anos, me convidou, ele é fotógrafo, ele falou, quero fazer umas fotos suas para o Outubro Rosa, porque eu acho que é merecido, pela tua história, enfim. E essa foto minha se tornou foto de várias, porque a gente começou a escrever e a decodificar um projeto novo, que tomou uma proporção. E as fotos são essas, esse é o resultado das minhas meninas, das flores do meu jardim, como eu costumo dizer. E elas estão em exposição, essas elas fotos? A exposição, ela é uma exposição itinerante. Tá. Então, na Iriana, foi feita apenas a abertura dessa exposição. Então, que é essa foto aí. Foi a abertura, um coquetel de abertura. Qualquer empresa, qualquer local que consiga nos receber, como eu falei para vocês, é tudo filantrópico. Nós vamos com todo prazer, com muita alegria. As meninas são só sorrisos, a gente não tem nenhum motivo para reclamar da vida, apesar do câncer, ao contrário do que as pessoas possam imaginar. Nós somos felizes, sim, somos bem resolvidas, sim. Esse projeto desenvolveu, assim, cada uma delas, a sexualidade, a feminilidade. Eu tive depoimentos de pessoas, por exemplo, que me disseram o seguinte, olha, a última vez que eu me maquiei foi no meu casamento. Olha. Nunca mais eu havia me maquiado. Coisas do gênero. Olha, depois que eu fiz essa sessão de fotos, eu me senti mais bonita. Eu tive mais vontade de passar um batom, de me arrumar. E o companheiro também vai valorizando. O companheiro também. Eu tive um caso de uma moça que falou assim, olha, eu desde o tratamento, eu nunca mais namorei o meu marido. Olha. E depois que eu fiz essas fotos, eu me senti tão poderosa que a gente voltou a namorar. Então, assim, é muito mais profundo do que simples fotos. Então, essas fotos, elas não foram tratadas. As meninas estão, assim, originalmente como elas são. Nós pedimos que as roupas fossem delas próprias para expressar exatamente... Elas. O dia a dia, o cotidiano, quem elas são. E a gente conseguiu, porque na exposição elas estavam presentes todas. Então, você olha a foto e você... principalmente para quem as conhece, olha para elas e fala, não, a foto é você. Diz ficou quem você muito é. Bacana, assim, modéstia à parte, foi uma alegria, assim, uma emoção muito grande. E quem quer te acompanhar, Valéria, pelo Facebook, pode estar acompanhando, pode, né? Ah, então, essa exposição, na verdade, ela era virtual no começo. Tá. Então, nós temos o vídeo com o depoimento delas. Então, todos os dias, na página do Em Frente, de 1 a 31 de outubro, a gente publica de manhã o vídeo de uma modelo, paciente modelo. E à tarde, a gente publica o book com todas as fotos. Ai, que legal! E aí, dessa exposição virtual, houve a ideia de torná-la real. E aí, a gente foi atrás de parceiros que pudessem nos ajudar para que a gente imprimisse as fotos, né? Porque são fotos de 1,60 m cada uma, mais o cavalete, tem um custo. Sim. Nós conseguimos em uma semana essas ajudas, esses patrocínios, esses apoios. E aí foi muito bacana. E a coisa tá. E agora seguindo. Quem quiser poder levar para sua empresa, que eu acho que é muito legal, porque a partir do momento que está dentro da sua empresa, mais do que aquela iluminação cor-de-rosa na porta, são mulheres ali, né, que realmente vão estar passando uma mensagem
Bem legal, então fica um convite para as empresas que quiserem entrar em contato com você. Exatamente. Solicita, isso. E lembrando assim, como é uma exposição multicolorida, ela não é só para o Outubro Rosa. A nossa intenção é que ela seja para o ano inteiro, Dia Internacional da Mulher, qualquer data, convidou, a gente está lá. Ah, é muito legal, olha, eu queria agradecer muito, né, a presença da Valéria aqui. Como eu falei no começo do programa, até peço desculpas, porque eu acabo desabafando mesmo, porque a gente que já passou por problemas, né, a gente falou isso antes, só quem passa, quem vive na pele, quem vê seus familiares sofrendo, porque às vezes, quando a pessoa ela tá olhando para você com cara de piedade, você mesmo que é paciente de câncer, nem tá sofrendo, mas às vezes a sua mãe, o seu companheiro que tá do lado, ele tá sofrendo, né, ele tá sentindo aquele feedback da pessoa que tá te olhando. Então, é um desabafo, porque eu acho que realmente a sociedade ela precisa ser mais humana, ela precisa ser menos hipócrita, né? A gente precisa realmente abraçar essas causas, ouvir depoimentos como o seu, né? Eu gostaria muito que as pessoas entrassem mesmo em contato. Olha que bacana, uma palestra filantrópica que você pode levar para a sua empresa, né? Motivar mesmo, não é para pôr ninguém em baixo astral, de né? Forma alguma, é para levantar a autoestima de todo mundo, mostrar que homem, que mulher, todo mundo está vulnerável a ter uma doença, mas que todo mundo pode viver muito feliz com essa doença. Né? Exatamente. Essa acho que é a mensagem que a gente deixa aqui nesse outubro. E eu faço votos que você possa levar essa tua energia que chegou aqui, né, contagiando, esse teu sorriso que chegou aqui brilhando para muitas empresas, que possa tocar muitas pessoas, né, todo o ano. Né? Todo o ano. E sempre que você tiver novidades, o programa está de portas abertas, como eu falei, a gente toca nesse assunto o ano inteiro. Então, está aqui o programa à sua disposição para que você possa vir falar desse tema delicado, mas importante, e com esse sorriso, né? Que as mulheres que às vezes estão em casa ali agora vendo, né? A Valéria, me vendo, não tive câncer de mama. Quantas pessoas já me pararam na rua, Valéria, e falaram assim, ai, você é a minha inspiração, porque eu, quando estava querendo desabar, eu ligava no canal, via você toda faceteira e falava, nossa, se ela pode, eu posso. Né? É então, isso. Assim, essa é a mensagem que eu acho que a gente deixa, né, nesse dia. Eu queria agradecer mais uma vez a sua participação. Muito obrigada. Viu, obrigado tá mesmo, de portas abertas e parabéns pelo seu trabalho. Obrigada, muito obrigada. Obrigada a todos. Olha, e você fica com aquele beijo super gostoso. Espero contar com você no nosso próximo programa, que é semana que vem, fica coladinho aí com a gente na programação. Lembrando que você pode assistir o programa de hoje lá na nossa página do programa no ar. Um beijo bem grande, até lá. Tchau.